Para a proposta dos peixinhos de origami da sorte, nós vamos utilizar os seguintes materiais da Acrilex. O lápis de cor aquarelável, que vem com 24 cores, mais o pincel, tem cores super bonitas e vibrantes. Um recipiente com água, papel toalha. Eu vou estar utilizando também esse pincel redondo da Acrilex, que é o pincel número 12, referência 056. A cola bastão, o apontador com reservatório, a tesoura da Acrilex, que ela é super confortável, excelente para cor. E eu preparei um papel todo especial, dá para fazer um peixe grande e dois pequenos. E ele vem cheio de palavras positivas. Então no próximo bloco nós vamos aprender a fazer. Primeiro passo vai ser cortar. Bom, quem quiser imprimir esse papel e depois tirar a xerox, que a gente vai trabalhar na xerox, é só vir aqui nas descrições do vídeo e clicar no link que fica aqui logo abaixo. Então vamos lá? Primeiro passo é dobrar o papel ao meio. Você vai juntar essas duas pontas de baixo com as duas de cima. Agora você vira o papel e você junta as duas de baixo com as duas de cima. Pronto, nós temos uma cruz. Agora vamos deixar o papel nessa posição, vamos pegar essa ponta de baixo e juntar com a de cima. Abre o papel e agora você vai deixar essa linha virada para cima. Você vai pegar novamente a ponta de baixo, trazer para cima e juntar. Agora você vai dobrar de novo ao meio. E você vai pegar essa parte daqui, desse triângulo, e empurrar para baixo e juntar as duas pontas. A mesma coisa você vai fazer aqui em cima. Pega esse triângulo, abaixa e junta as duas pontas de baixo, assim. Bom, aqui tem a linha do meio. Agora você vai pegar essa lateral, ultrapassar a linha do meio, mas você não vai apertar ainda. Aí você pega e cruza essa outra ponta pro outro lado. E agora você vai ajeitando. Quando você vê que ficou centralizado, aí você vem aqui, ó, e aperta. O nosso peixinho tá pronto. Agora você vai fazer isso com esses dois pequenos, do mesmo jeito. Bom, agora que os três peixinhos estão prontos, nós vamos estampar com lápis de cor aquarelado. Vamos lá? Bom, se você quiser usar o marcador permanente para contornar as cores, você pode. Então, eu vou fazer aqui para mostrar para vocês como fica interessante. Bom, é isso. Espero que vocês curtam, que possam fazer e até o próximo vídeo. Não esqueça, se gostou do vídeo, deixe o seu like e se inscreva em nosso canal.